O papel de arroz é um ingrediente muito versátil, usado principalmente na culinária asiática. Um exemplo são os deliciosos rolinhos vietnamitas. E outra forma de utilizar o papel de arroz é na confeitaria, na decoração de lindos bolos. A folha, ela tem essa consistência bem dura, mas após hidratada, ela fica super maleável em questão de segundos. Daí basta colocar na água fria mesmo, deixar alguns segundos e ela já fica maleável no ponto certo para você trabalhar. Daí essa embalagem pesa 340 gramas e vem em média 30 folhas de 21 centímetros de diâmetro cada folha.